taxa de desemprego no ano passado foi menor que a registrada em 2012. E veja também, produção nacional de grãos deve ultrapassar 190 milhões de toneladas. Um aumento de quase 2 milhões de toneladas em relação à safra passada. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Atividades físicas e integração social. Alunos de escolas públicas de todo o país participam da Semana Saúde na Escola. Pesquisadores da Embrapa desenvolvem técnicas para programas de melhoramento genético. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. Melhorar o atendimento e a fiscalização das reclamações que os consumidores fazem contra as seguradoras. Com esse objetivo, os PROCONs, espalhados por todo o Brasil, estão treinando os funcionários. A funcionária pública Lara Pereira teve o carro arrombado em Brasília e, quando precisou da assistência do seguro do veículo, só teve dor de cabeça. Eu tive um arrombamento no meu carro e precisei chamar o guincho, só que o guincho nunca chegou. Eles só responderam que lamentavam a situação, não ofereceram nenhuma compensação nem nada. Ela não renovou a apólice e aprendeu uma lição. O consumidor também tem que ficar consciente, né? Se você sentiu que seus direitos estão sendo desrespeitados, você tem que procurar uma outra opção, né? Tem vários concorrentes aí, eu acho que vale a pena você pagar um pouco a mais e ter um serviço melhor. O caso de Lara não é isolado. Só no ano passado, segundo o Ministério da Justiça, PROCONs de todo o país registraram quase 25 mil reclamações sobre seguros. A maioria dessas reclamações foi sobre seguro de automóveis, de acordo com a SUSEP, a Superintendência de Seguros Privados do Ministério da Fazenda. E para que o consumidor sinta de fato segurança ao contratar esse serviço em qualquer área, é preciso ficar atento e combater abusos. Quando ele contrata um seguro, é muito importante que ele primeiro veja o contrato, né? E o contrato tem sempre informações úteis e as que mais interessam ele é para que serve, quanto custa, o que inclui o seguro e o que não inclui. E quem nunca ouviu falar da garantia estendida oferecida pelas lojas na hora de fechar a compra? Na verdade, trata-se de um seguro que o consumidor não é obrigado a contratar. É importante o consumidor saber que a garantia é um direito dele e um dever do fabricante. Então ele já tem a garantia do código. O que ele pode comprar é uma extensão dessa garantia e um conforto, mas a garantia já vem de fábrica. Para melhorar a fiscalização e o atendimento quando o assunto é reclamação contra seguradoras, a Escola Nacional de Defesa do Consumidor fez uma capacitação com PROCONs de todas as regiões do país em Brasília. Esse curso, além de disseminar o conhecimento entre os diversos PROCONs de outros estados e municípios, ele também favorece a integração, a troca de intercâmbio de ideias entre os representantes do PROCON. Hoje, por exemplo, nós estamos trabalhando num roteiro de fiscalização que vai servir para o trabalho de todos os PROCONs aqui participantes. Hoje, no Palácio do Planalto, a presidenta Dilma Rousseff recebeu mais de 30 entidades representantes de jovens no Brasil. Entre os temas, educação, transporte, racismo e violência. Representantes de 32 organizações ligadas à juventude brasileira se reuniram hoje pela manhã com a presidenta Dilma Rousseff, o ministro Gilberto Carvalho, o ministro da Educação, José Henrique Paim, e a secretária nacional da juventude, Severine Macedo. Essa é uma continuidade de um diálogo que visa intensificar a participação da juventude nos processos de decisão, obviamente, das políticas públicas do governo, mas também de ouvir a opinião da juventude acerca, né, dos desafios que a conjuntura apresenta em relação são as suas próprias pautas, mas também as questões gerais, né? Então, a presidenta, obviamente, se comprometeu em fortalecer a agenda desse conjunto de organizações. Esta é a terceira vez em menos de 2 anos em que a presidenta Dilma Rousseff recebe representantes de organizações juvenis para dialogar sobre assuntos trazidos por eles. Entre os temas abordados na reunião estão a inclusão no Plano Nacional de Educação de ações educacionais contra qualquer tipo de preconceito, a necessidade de lazer seguro nas periferias e o combate ao estupro que acontece em ambiente familiar. Nós estamos pedindo o apoio da presidenta para implantar um plano federal que envolva professores
e médicos do SUS no pré-natal para informar mães, alunos sobre como prevenir o estupro. Esse plano vai ser entregue na sexta-feira da semana que vem, com uma cópia para a presidência. Ela se comprometeu em ler e analisar as nossas ideias. A preocupação com o racismo durante a Copa do Mundo também foi abordada no encontro. Sabemos que o racismo é uma das mazelas do nosso país, que está presente em todos os campos da institucionalidade, e é muito importante quando a presidenta se compromete a combater o racismo em todas as suas formas de expressão, inclusive na Copa do Mundo, aproveitar a Copa do Mundo como um momento para que a discussão sobre o racismo venha à tona. Mais de 6 milhões de matrículas já foram feitas em cursos do Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego. Desse total, 1 milhão são de pessoas do Plano Brasil Sem Miséria, que recebem o Bolsa Família. E esse é o tema do programa Cenas do Brasil desta noite. Você não pode perder. O Pronatec, o Programa Nacional de Acesso ao Ensino Técnico e Emprego do Plano Brasil Sem Miséria, qualifica pessoas de baixa renda em cursos profissionalizantes e já superou a marca de 1 milhão de inscrições previstas para 2014. Este é um dos assuntos do Cenas do Brasil de hoje. É daqui a pouco, logo após o NBR Entrevista. E os beneficiários do Bolsa Família de Porto Velho, Guajará Mirim, Nova Mamoré e Rolim de Moura, em Rondônia, vão poder retirar antecipadamente o valor do benefício referente a abril e maio. Os valores poderão ser sacados a partir do primeiro dia previsto no calendário. A medida vai beneficiar mais de 35 mil famílias dos 4 municípios que estão em estado de calamidade pública por causa da cheia do Rio Madeira. E 236 municípios tiveram hoje reconhecida a situação de emergência por causa da falta ou do excesso de chuvas. Em razão da estiagem prolongada, foi reconhecida a emergência em 159 cidades do Rio Grande do Norte, 68 cidades de Pernambuco, 2 de Minas Gerais e 1 cidade do Piauí. Já alguns municípios do Pará, do Amazonas, da Bahia, do Rio Grande do Sul, Mato Grosso e Santa Catarina tiveram a situação de emergência reconhecida por causa das fortes chuvas e enxurradas. O decreto de situação de emergência permite que o apoio e a ajuda financeira cheguem mais rápido e com menos burocracia. Esse ano, a safra nacional de grãos deve atingir o recorde de mais de 190 milhões de toneladas. A estimativa representa um aumento de quase 2 milhões de toneladas em relação à safra colhida no ano passado. Os números que apontam uma colheita de mais de 190 milhões de toneladas para esse ano representam um aumento de 1,1% em relação à safra passada. O crescimento se deve principalmente a uma menor influência de mudanças do clima nas regiões produtoras. O destaque ficou com a produção de trigo, que aumentou 21,5%. Já a soja teve um crescimento de 5,6% e o arroz, 6,6%. O total de área destinada ao plantio de grãos deve chegar a mais de 56 milhões de hectares. Uma alta de 5,3% se comparado à safra passada. O ministro da Agricultura, Nery Geller, comentou os resultados em entrevista hoje ao programa Bom Dia, Ministro. Isso é resultado, primeiro, pela organização do setor no nosso país, pelas políticas implementadas pelo governo federal, e nós estamos no Ministério da Agricultura muito motivado nesse sentido, exatamente, das regiões de produção estar dentro do Ministério da Agricultura. No plano safra do ano passado, nós disponibilizamos 136 bilhões de reais, recursos equalizados pelo Tesouro Nacional. O governo tem feito uma política de crédito, uma política de comercialização de seguro, e o resultado está dando. Obviamente que o avanço na produção é também pela dinâmica do nosso setor. Incorporação de tecnologias, nós temos a Embrapa, mas o setor mesmo está muito, muito dinâmico no sentido de aproveitar esse momento importante da agricultura, principalmente no mercado internacional. O desemprego em 2013 foi menor que o registrado no ano anterior. Caiu de 7,4% para 7,1%. É o que revela a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua, um estudo do IBGE que mostra o cenário do emprego a cada 3 meses em 3.500 municípios de todas as regiões do país.
Nesta loja varejista em Brasília, foram contratados 15 vendedores. Segundo a gerente, as vendas têm aumentado e a empresa está crescendo. Com o aumento das vendas, automaticamente há necessidade de contratar mais pessoas e capacitar para estar atendendo bem os nossos clientes. Márcio é um dos novos contratados. Casado e com uma filha, ele ficou 5 meses desempregado antes de conseguir a vaga. Eu fiquei 5 meses com desemprego, eu consegui faltando 1 mês para acabar. Fiquei muito feliz porque estava preocupado de não conseguir emprego. Assim como Márcio, 77% dos empregados do setor privado no fim do ano passado tinham carteira de trabalho assinada. Um aumento de 1% com relação ao mesmo período do ano anterior. Os dados são da Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílios Contínua, a PNAD, que revelou ainda que a taxa de desemprego no quarto trimestre, em 2013, ficou em 6,2%, uma redução de 0,7% em relação ao período anterior. O desemprego também diminuiu quando comparado ao quarto trimestre de 2012. Ficou em 6,9%. A região sul foi a que apresentou a menor taxa de desocupação no período, enquanto o Nordeste apresentou a maior taxa. Entre a população ocupada, a maioria tem entre 25 e 59 anos. Eu quero crescer, quero virar gerente, igual me espelhar na minha gerente, ver se eu consigo subir de cargo o mais rápido possível. O ministro da Integração Nacional, Francisco Teixeira, e a ministra do Planejamento, Miriam Belchior, fizeram nesta quinta-feira uma vistoria no projeto de integração do Rio São Francisco. Os ministros vistoriaram as obras das barragens que fazem parte do trecho final do Eixo Norte, localizado entre os estados do Ceará e Paraíba. O projeto de integração do Rio São Francisco está em pleno andamento e 9.500 pessoas fazem parte da força de trabalho. Quando concluído, o empreendimento vai garantir a segurança hídrica de mais de 12 milhões de pessoas. A convite do governo brasileiro, os países classificados para a Copa do Mundo vão enviar policiais para reforçar a segurança no evento aqui no Brasil. Cada país participante vai poder enviar 7 profissionais de segurança. Parte desses policiais vai atuar no Centro de Cooperação Policial Internacional, instalado em Brasília. A outra parte dos policiais estrangeiros vai acompanhar as partidas de dentro dos estádios e também vai estar presente nos pontos de concentração de torcedores. A principal função dos profissionais é ajudar a polícia brasileira em relação aos estrangeiros que vêm para a Copa. E em Curitiba, capital do Paraná, uma força especial da Polícia Militar vai atuar na Copa do Mundo com 80 agentes, que vão usar boinas azuis e uma identificação diferenciada para turistas que falam inglês e espanhol. Os policiais vão estar no aeroporto, na rodoferroviária, na Arena da Baixada e na FanFest. Analisar as plantas de uma forma mais detalhada. Pesquisadores da Embrapa desenvolvem técnicas para programas de melhoramento genético. Luz, câmera, ação. No foco das lentes, plantas exibem suas formas, cores e até fotossíntese. Uma verdadeira tomografia botânica. Essa é a nova tecnologia que está sendo utilizada nas pesquisas da Embrapa, a empresa brasileira de agropecuária. São tecnologias que permitem uma análise que gera uma gama considerável de parâmetros e que é não destrutiva e que pode ser automatizada e, por isso, funcionar numa escala bem maior do que se utilizava anteriormente. Um dos equipamentos mais completos que usa essa nova tecnologia é o medidor de fotossíntese em relação à quantidade de luz. Em 3 minutos, a folha é submetida a diferentes condições de luz e um gráfico é gerado com a capacidade de fotossíntese de cada uma delas. Ela funciona não só para você discriminar plantas em relação a déficit hídrico, ou seja, falta d'água, mas principalmente em relação à alta intensidade de luz e também temperatura. E é justamente a temperatura o fator avaliado por esse outro equipamento, uma máquina digital portátil. Medir a temperatura da planta é importante para as pesquisas sobre o cultivo em áreas com pouca água. A baixa temperatura das folhas em relação ao ambiente fica registrada nos tons azulados da imagem e é prova da tolerância à condição da seca. Por esses dias saiu um relatório da ANO com previsões catastróficas
sobre o clima em nosso planeta e principalmente com a acentuação de condições extremas, ou seja, onde era frio vai ficar mais frio, onde era seco vai ficar mais seco. Isso pode limitar e mudar o mapa de cultivo de plantas. Então, o que nós pretendemos também com esse projeto é tentar caracterizar plantas para essas situações extremas. O milho será a primeira espécie a ser pesquisada com essa nova tecnologia. O milho é um modelo ideal para começar esse trabalho, por isso que foi escolhido o milho. E pelo milho também já se trabalhar nessa lógica de buscar características de tolerância a estresse abiótico, como a seca, como frio, como calor, que é importante nesse contexto de mudanças climáticas. O programa de residência de tradutores estrangeiros no Brasil está com inscrições abertas. Vão ser destinados R$ 60 mil em bolsas para tradutores estrangeiros que queiram fazer residência aqui no Brasil. O prazo para inscrição termina no dia 26 de maio. Todos os detalhes estão no site da Biblioteca Nacional. Alunos de escolas públicas aprendem a cuidar da saúde, do corpo e da mente com as atividades da Semana Saúde na Escola. Mais de 4.600 municípios participam da iniciativa. Essa escola, na Granja do Torto, no Distrito Federal, aderiu ao programa Saúde na Escola para investir no bem-estar dos alunos e funcionários. No pátio, os professores fazem uma aula de automassagem com o agente de saúde. E logo em seguida, a criançada também participa. Uma atividade bem recebida por elas. É legal para a gente exercitar o corpo e a gente faz vários exercícios para a gente mexer o corpo. Para mim, pelo menos uma vez por semana seria super legal. Práticas corporais, atividades físicas e lazer são o tema da terceira edição da Semana Saúde na Escola, organizada pelo Ministério da Saúde. Estudantes e professores de cerca de 80 mil escolas públicas de todo o país participam dessa mobilização. A ideia é estimular a adoção de hábitos saudáveis desde cedo. Desde cedo já levar para as crianças a importância de se massagear, de se alimentar bem, de ter o convívio com as pessoas, né? Então, quando a pessoa está bem com ela mesma, fica muito mais fácil dela conviver com os outros. Contando histórias, a escola também incentiva os alunos a terem uma alimentação saudável. Aquilo que eles aprendem aqui, eles repassam em casa, para toda a família, para os irmãos mais novos e para a comunidade toda. O programa Saúde na Escola é uma iniciativa dos Ministérios da Saúde e da Educação em parceria com os governos estaduais e municipais. Mais de 4.600 cidades participam e a adesão é voluntária. Essas ações voltadas para atividade física e práticas corporais, elas vão ser trabalhadas na perspectiva da cultura de paz e dos direitos humanos. Então, é uma forma de trazer a discussão para a comunidade escolar, para a comunidade, sobre as práticas, os jogos esportivos, de uma forma cooperativa. Então, de uma forma que garanta a inclusão das diferenças, uma forma que seja colaborativa, que a gente tenha um trabalho em equipe, em grupo, em que todos saiam felizes, todos saiam vitoriosos pela participação coletiva, né? Dar um atendimento mais humanizado aos usuários do Sistema Único de Saúde. Com esse objetivo, nessa semana, estão sendo realizadas cerca de 800 ações em 180 municípios brasileiros. A ideia é que os profissionais conheçam melhor a Política Nacional de Humanização do SUS. E um exemplo dessa política é o parto humanizado, aquele que respeita a vontade da mulher nas decisões para o nascimento do filho. Esta roda de debates em Brasília é uma das 800 atividades colocadas em prática no país durante a Semana Nacional de Humanização do SUS. O tema do bate-papo é a Política Nacional de Humanização, que prevê mais atenção dos profissionais de saúde às necessidades dos pacientes. Durante este período, gestores da área discutiram, por exemplo, como o Ministério da Saúde pode ajudar estados e municípios a implementarem projetos com foco na humanização. Foi uma iniciativa para ampliar um pouco o debate da humanização do SUS, da saúde no Brasil, né? Também foi uma resposta a dificuldades de articulação pelo tamanho do país, pela dificuldade
deslocamento territorial, né? E a gente poder incluir mais as experiências locais, os municípios, grandes, pequenos, médios, né? Em todas as regiões do país. Entre as ações promovidas pelo Plano Nacional de Humanização estão a presença de um tradutor durante o atendimento a indígenas e o ensino da linguagem de Libras a profissionais de saúde que lidam com pacientes surdos. São cuidados que fazem a diferença para o sucesso do tratamento. Algumas etnias, por exemplo, a colocação de ganchos de rede, né, a possibilidade de criar um espaço onde a família, né, o grupo social do indígena que está internado, o pajé, os líderes espirituais possam, né, participar desse atendimento, possam compor com a equipe de saúde, tanto lá na aldeia quanto dentro do serviço hospitalar, se for o caso, né, a possibilidade de acompanhar e preservar a saúde dessas pessoas. Outra ação do plano é a Rede Cegonha, que está presente em mais de 5 mil municípios brasileiros. Entre as metas da estratégia está o acolhimento antecipado da gestante e a melhoria da qualidade do pré-natal. Este Hospital Público de São Sebastião, a 30 quilômetros de Brasília, está em processo de credenciamento para participar da Rede Cegonha e já proporciona às pacientes atendimento humanizado. A linha de cuidado da Rede Cegonha, ela é perfeita. Ela realmente garante acesso, garante o cuidado à saúde da mulher e do bebê e dessa criança até os 2 anos de vida. Além de maca, a sala de parto é equipada com bola, poltrona e cadeira. A intenção é dar várias opções de posição de parto à gestante. É um atendimento respeitoso a essa mulher, as escolhas da mulher, desde a internação, com quem ela vai ficar, quem é o acompanhante, em que posição ela vai ficar durante o trabalho de parto e o parto, se ela vai se alimentar ou não, se ela quer, se ela está com fome, se ela está se sentindo fraca. Então, o respeito a todas as escolhas dessa mulher. Um parto cercado de cuidados é o que deseja a futura mamãe Juliana, que espera Ana Clara há 37 semanas. Eu estou planejando que seja um parto bem tranquilo, que não tenha, ocorra tudo bem e colocar na mão de Deus. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite e até amanhã. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.